E aí galera, chega mais pra mais um vídeo aí com o tal pai na área, meu irmão. Hypado geral, bicho, pra essa nova temporada, cara. Tô curtindo geral, meu irmão. Tô trazendo um vídeo pra vocês, ó. Já chega chegando, meu irmão. Se tu não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like, beleza? Galera, ó, iniciozinho aí, já mudou a nossa intro, tá ligado, ó? A entradazinha do jogo, ó. Ficou bem diferente, bem temática aí, ó, a nova temporada, tá ligado? Vamos dar início aqui. Nessa área aqui, galera, agora, ó. Que antecipa a entrada do jogo, já tem esse menuzinho aqui, essa introzinha rápida aqui, que já é simulando os eventos novos. Até a Ubi soltou esse trailerzinho ontem. Mas enfim, galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o passe, vou mostrar pra vocês a Summit nova, vou mostrar pra vocês também os carros novos, beleza? E se tiver alguma coisa nova na loja, a gente mostra também, ok? Então a gente vai entrar agora já aqui no passe do jogo, aqui no menuzinho que vocês vão entrar também, ó. Speed Tour está de volta. 8 novos eventos de Tuning Car, 8 novos eventos na primeira temporada, galera. Na segunda temporada vai chegar mais 5, ok? Percorra as maiores cidades dos Estados Unidos a toda velocidade. Novos carros lendários disponíveis, beleza, galera? Tem 4 carros novos lá no Motopass que a gente vai curtir e vamos conferir agora, bora lá. Entrando aqui no jogo, essa áreazinha aqui do hub não mudou nada. Os menus de notícia, tudo aqui da mesma sequenciazinha. Aqui no catálogo, daqui pro final do vídeo, eu vou dar uma olhada aí, galera. Que tem uns carrinhos novos a trazer pra vocês, beleza? E aqui, ó, o menu deu uma mudança na pegada aí do Speed Tour, beleza? Aqui nas atividades, menuzinho padrão, igual. E aqui, galera, tá aqui, ó. Essa semana chegou 2 eventos. E pelo que deu para mim entender, será semanal. Cada semana chega 2, próxima semana 2 e assim sucessivamente, beleza? Eu acho que esse daqui não vai dar nenhum carro quando a gente completar, porque dessas últimas duas aí, toda vez que a gente completava essas atividades, ganhava um carro. Beleza? Então vamos aqui agora, vamos para o Motopass. Olá, galera, e boas-vindas a esta segunda edição empolgante do US Speed Tour. Voltamos com novos truques na manga para explorar em 8 street races urbanas emocionantes, atravessando o coração das maiores cidades dos Estados Unidos. Estamos falando dos arranha-céus de Nova York, Chicago, Las Vegas e cidades nos quatro cantos do país. Nessas 8 corridas, cada percurso segue os contornos únicos das ruas dessas zonas urbanas repletas de longas retas contínuas, pistas estreitas em avenidas icônicas e curvas fechadas de 90 graus. O sucesso vai depender do equilíbrio entre velocidades críticas e frenagens rápidas e reflexivas, porque a única maneira de concluir esses percursos é com precisão certeira e reflexos afiadíssimos. Nada disso seria possível sem o apoio dos nossos parceiros da Motorflix. E para comemorar o retorno do USST, eles nos forneceram inúmeras recompensas para todos os nossos pilotos. Elas incluem 4 veículos. Veículos novos como o Audi RS5 Coupé e o SST Official Edition, novos pneus legais, películas à prova de estilhaçamento, tetos divertidos, fumaças pesadas, nitros potentes, luzes brilhantes e uma gama de buzinas únicas. Os corredores também poderão se vestir com estilo, com um traje novo e o seu capacete, é claro. Quer botar as mãos nos prêmios? Participe! É o USST, onde tudo se resume à velocidade. Divirtam-se! Show, eu curti, galera, esse trailerzinho ali. Acho que foi bem feitinho. Mas enfim, já estamos aqui no Motopass, ó. Primeiro aqui, 3 milhões e 80 mil CC, que ninguém vai comprar com CC. Ou o segundo pacote, 4 milhões e 150 mil CC. A gente já comprou com 4 milhões de bancos. Galera, pra quem ainda tem dúvida se vale a pena comprar a Motopass, vale a pena. Tu farma ali 4 milhões rapidinho ali, beleza? Aí tu vai e compra o tanto. Tu vai desbloquear 4 carros aí, meu irmão. E o tanto de cosmético, tu é doido, mano. Mas enfim, ó. Nível 1, Pagani Zonda. Eu, meu irmão, todos os carros desse Motopass aí eu curti. Nível 2, pneu primário. Esses pneuzinhos eu não gosto não, galera. Acho muito baiano. Nível 3, o trajezinho, roupa aí, pra quem gosta. Nível 4, luzinha. É, pra quem gosta, né, todo respeito. Fumaçazinha eu curti, galera. Sai uma poeirazinha com um raiozinho, achei massa essa fumacinha. Nitro também, a massinha, CC, peça, buzina de anime, passa, pacote de bugs, aí não interessa pra ninguém, mas um jogo de pneu.
Galera, esses pneus, esses aí eu nem não gosto de nenhum, doido. Eu acho muito feio, na moral mesmo. Eu gosto de pneu mais padrão, tá ligado? Mais listrinha no máximo. Fumaçazinha, tinta azul marinho, tá parecendo mais com lilás. Esses aqui passam. Outro carro também que eu curti muito. Todos os carros desse passo, galera, eu curti geral. Olha essa pegada desse Corvette. Tu é doido, mano. Mais uma película. Pegar um que já tem a listrezinha amarela no capô e descendo, fica massa, viu? Outra roupa. Outro pneu baiano, com todo respeito aos baianos. Meu irmão, como é que os caras vão fazer um negócio desse? Mais outros pacotes, buzina, pula, nitro. Outro nitro, na mesma pegada daquele lá primeiro que a gente olhou, também achei massinha. Luz xadrez. Essa luzinha, os caras pegam essa luzinha com esse outro pacotezinho todinho aqui, ó, com esse nitrozinho, ó, saca? É o padrãozinho pra linha de chegada, tá ligado? A bandeirada da linha de chegada. E esse teto, é o único teto, galera, que eu achei macia, bem miudinho, ó. E tirando onda, tá ligado? Parece uma antenazinha de carro. Aí, mais um carro que eu achei muito massa, Mini Cooper. Ó, sacado no chão, doido. Outro pneu, feião, a gota. Vamos lá, mais um pacotezinho aí de 5.000cc. Buzina. Mais outro pacote, outro pneu, pneu. E esse pneu, é bonito? Ó, nossa, não vi nenhum. Né? Mas enfim. Capacete. Pelo menos um capacetezinho, ó. É algo que a galera curte, tá ligado? Somente pra andar de moto. E ele não é feio não, achei massinha. Se fosse preto, achava melhor. Mas enfim, outras peças, película. Peliculazinha azul. Eu geralmente uso mais padrão, galera, preto, tá ligado? O Audi. Esse Audi RS5 aí, meu irmão, vem customizadozão aí, especialmente a temporada. Com certeza a gente não vai poder mexer em nada nele, tenho certeza. Porque, ó, a pegadazinha todinha já temáticazinha. Aí a gente não vai mexer em nada, pra mim eu tô vendo. Só pode botar um pneuzinho na fumaça, que já tem até o kit dele aqui, ó. Tá vendo? Esse pneuzinho que certeza já é temático pra ele. E essa luz também que já vai ser temática pra ele. A gente só vai poder usar nele mesmo. Porque se eu botar no outro carro vai ficar feio. Mais uns pacotezinhos, buzina. Outro CC. Um nitro. E uns nitro vieram tudo azul, impressão minha, doido. Tá tudo azulzinho desse passo, doido. Os caras não colocaram nem outra cor. Tá certo que é temáticazinha lá, mas colocasse outra cor, né? Mais outra roupa. Azulzinho também. Azul com verde. Branco com verde, perdão. Pneu. Olha esse pneu, doido. Sem comentário. Tu é doido, danado. E outra roupa. Eu acho que eles estavam bem pelados quando fizeram esse passo. Ok, meu amigo. O roupa é mato, tu é doido. Mas eu curti com os carros, doido. Pelo menos os carros existem nessa temporada, tá ligado? Que a season passada aí, os caras colocaram um Tempesta aí. Carro muito bom, meu irmão, mas não existe. Quem já viu isso? Um carro que não existe, meta. Mas, bora lá, né? Vamos embora. Aqui vamos para as atividades. Aqui o menuzinho aqui não mudou nada. Padrão, igual. E vamos lá passando, beleza? Pra gente ver lá como é que tá. Já vamos entrando aqui. Galera, pra quem acompanha meus vídeos, ontem eu postei um, beleza? Mostrando aí já o que tava pra chegar aqui na Summit. Já tá ligado. Mas se você não assistiu, vai ficar sabendo agora, beleza? Eu tô recebendo aqui a Summit passada. Recebendo aí as premiações do Motopass. Tá aqui, ó. Summit dessa semana. Beleza? Dessas maravilhas de prêmio. Próxima Summit já vai chegar com Skyline. Beleza? GT R34. Próximo. Vai dar aí na Platina um teto. Unicórnio muito lindo, bebê. Ai, amei. E próxima, a cereja do bolo, cara. Tá aí, ó. Bugatti Divo Magna Edition. Meu amigo, isso aí vai brotar cara pra fazer essa Summit até de onde a gente não imagina. Eu já tô percebendo, já. Tu é doido, mano. Sai daí, tem bem... sei quantos anos que não veio. Mas enfim, tá aí, ó. Quem quiser assistir o videozinho da Summit daqui pra de noite, eu tô postando, beleza? Aqui os eventos. E tem aqui um carro novo, né? Que a gente já tá vendo que eu não tenho, então ele é novo, chegou. Vamos dar uma olhada também. Daqui pro final do vídeo a gente vai dar uma olhada lá nos carros novos, entendeu? Deixa eu ver aqui esse evento aqui. 2 minutos. Eu pensei que era que tem um ali que dá mais de 9 minutos. Eu pensei que poderia ser ele. Esse aqui é normal que já tem na campanha. Então pronto, essa semana eu não vê essa corrida. E eu tô torcendo que não venha nenhuma Summit, doido. Acaba fazer uma corrida de 10 minutos, tu é doido, mano. Vamos dar uma carreirinha ali na loja. Pra gente olhar lá o que tem. Dá uma olhada lá nos pacotes.
Vê se mudou alguma coisa aqui na temática da loja também. Vamos lá. Não, menuzinho aqui normal. Pack, o pacotezinho dessa semana. Galera, se remascar para vocês. Para mim só tá faltando o Salem mesmo. Mas se remascar para vocês é porque eu tenho Season Pack, beleza? Deixa mais barato, 20%. Aí muitas vezes a galera olha isso porque tava mais barato para você por conta disso. Ok? Já vou comprar logo aqui. Já vai diminuir meu trabalho quando eu for fazer a summit. E aqui tá os outros packs. Essas packs eu pensei que poderia sair, mas não saiu. Ok? Loja ok. Vamos aqui nas customizações, tudo ok. Pneuzinho ali, fúria verde, que era roubado. Agora eles consertaram. Corrigiram, na verdade, galera. Perdão. Porque não tinha nada quebrado para consertar, né? Deram uma corrigida. E vamos agora no catálogo. Vamos aqui no catálogo. Mostrar aqui, galera. Todos. Fora isso que a gente comprou, chegou a dar dois carros novos, beleza? E você também pode comprar aqui pela loja. Que é aqui esse KTM. A marca KTM aqui, que é um carro, não é uma moto, ok. De tunicar também, ó, TC. Eu curti, achei muito massa. A pegadazinha dele, bem customização, bem massa. Eu achei. E também vai ter esse aqui, ó. Tava passando um trailer direto, tá ligado? Ele que tá por 391, 999, 392. Pra vocês pode ser que esteja mais caro, galera, beleza? Por conta daquele desconto que eu falei pra vocês ainda agora no vídeo, certo? Pra mim sempre tá 20% mais barato em tudo, pronto. De novo, que chegou na loja só isso aí. Dá uma recolhida aqui no, nos itens que eu já ganhei. Só de entrar ali na Santa, de ter ganhado lá os seguidores. Galera, o que tinha de mudança? Perdão. O que tinha de mudança aí? Até onde eu vi, fiquei sabendo, é isso aí, certo? Teve também as correções aí dos carros de tunicar que eles arrumaram. Aqueles carros ruins que tem de jogar, tá ligado? Mexendo na jogabilidade. Caso tenha algum que tenha ficado muito roubado, que tenha virado um metro, vou trazer aqui para vocês. É só ficar ligado no canal, beleza? Aquele pneu lá também, verdezinho, que tava roubado, que alargava o eixo do carro, também eles corrigiram, como eu já falei aqui no vídeo, tá ligado? Tá padrão, igual os outros, não tem mais mudança de nada. Beleza, galera? Então, meu irmão, o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado. Se não é inscrito, já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa aquele like, chega junto. Vamos embora, rumo a 4K aí. Também pertinho, só falta tu se inscrever. Então, só bora. Tchau, valeu!